Oh, the weather outside is frightful, but a fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. He doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally say goodnight, oh, I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Finally say goodnight. Oh, I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Fire is slowly dying, and my dear is still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. All the weather outside is frightful, but a fire, delightful. And since we've no place to go, he doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, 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 snow. Oh, when we finally say bye-bye, I won't hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. Olá, muito boa tarde. Boa tarde. Aqui estamos desde a cidade invicta, desde a cidade do Porto, para mais uma emissão. Boa tarde, do desfile Porto. Dos Pais Natal. Está tudo quentinho, não está? Sim. Está tudo quente e com vontade de participar. 14.963 Pais Natal. Este é o número a bater, o recorde a ultrapassar no desfile de hoje. Se o conseguirmos, não só estamos a obter uma marca importante para a cidade, como também a colaborar com algumas instituições da cidade do Porto que prestam auxílio a alguns dos cidadãos que passam por necessidades. Por cada Pai Natal que atravesse a linha de meta, há um euro que irá juntar-se a muitos outros para se conseguir uma boa maquia para várias instituições da cidade do Porto. Abrimos com os da Lucky Duckies. Marco António, olá, meus amigos. Como estás? Estamos muito bem. E particularmente natalícios. Natalícios. E este cenário é invejável para qualquer artista. Ter esta Avenida dos Aliados tão bonita, com esta gente espetacular e tão bonita, eu nunca imaginei ver o Porto tão feliz vestido de encarnado. Alguma vez tinha que acontecer, meu caro. Ai, tu foste dizer, pronto. De encarnado do Pai Natal. Claro, claro. Aqui atrás de nós estão também alguns dos elementos do grupo Dance Academy. Podem vir à frente para serem aplaudidas. Um aplauso para elas. Uma salva de palmas para elas, por favor. Muito obrigado. Muito obrigada. Podem recuar. Marco, uma prenda para este ano.
que a Troika faça o mínimo de disparates possível e que as pessoas tenham uma vida minimamente digna e confortável, que não haja fome, que toda a gente tenha acesso a boa comida como eu vou tendo normalmente. Não se nota. Não. Aliás, eu sou um descendente do Pai Natal. Vou-me tornar em Pai Natal lá para os 70 anos. À volta disso, pelo menos. Minha querida, eu não sei se gostas de chocolates. Adoro, adoro chocolates. E desde já deixa-me desejar um Feliz Natal, um Santo Natal. A vossa cidade está linda. Eu passei aqui os últimos 3 dias com o Marco e, de facto, a vossa cidade é encantadora. Eu nunca tinha a oportunidade de ter andado andar por aqui a pé. A vossa cidade é muito, muito bonita. Parabéns. Muito obrigada. E um aplauso para os Lucky Duckies. Obrigada por estarem connosco. Muito obrigado. Estávamos então a fazer referência aos chocolates, não por acaso. Claro. Porque hoje vamos mostrar-vos algumas das marcas de excelência, marcas portuguesas de excelência, que podem servir de inspiração para prendas de Natal. E é exatamente associado ao Natal um bom chocolatinho. Claro, portanto, este ano oferecemos Portugal. O mesmo é dizer que, ao falar de chocolate, oferecemos chocolates Império. É para lá que vamos. Gosto muito.